Fala galerinha, beleza? Então pessoal, como vocês viram aí na briga aí com o BS Pintado Único, foi uma briga bem da hora, né? É um peixinho que eu tava um tempinho tentando pegar ele aqui, mas não tava acertando o dia certo para pegar ele, porque peguei muitos dias de chuva e sol, e hoje que eu consegui um dia parcialmente nublado aqui, que é um dia mais fácil de pegar ele, né? Então tá aí, pessoal. 10 pintado único, mais um peixinho aí pro canal. Um peixe que brigou pra caramba, porque eu tô com equipamento super leve aqui, vim para pegar ele, até eu achei que era um bagre, né, pelo tanto de linha que puxou e pelo que pulou, né, na água. Ele quase não pulou na água, mas ele ficou embaixo na água, então até achei que era um bagre. Mas tá aí, para minha surpresa, até foi o peixe que eu estava procurando. 10 pintado único. Esse peixe aqui deu 2,726 kg, 491 de dinheiro e 273 de XP. Então eu vou mostrar, até vou responder para o rapaz que ele perguntou, e eu acabei não podendo responder ele, porque eu estava com o peixe na linha, daí eu não queria perder o peixe. Mas deu tudo certo aí, conseguimos tirar o peixe da água aí para poder mostrar para vocês. É um peixinho que para mim demorou sair, mas eu acredito que vai sair fácil esse peixe, porque eu vi que pega com várias iscas ele, né? Então vamos mostrar certinho agora para vocês o lugar. Já demorou pra caramba ali para puxar o peixe, para não ficar um vídeo tão longo, vou dar uma acelerada. Então tá ali, então já passei as informações do peixe, né? Peguei, já vou antecipar aqui, com a crankbait, né, de 1 metro, do anzol 3/0, aí 5h30, 5h35 da parte da manhã do dia parcialmente nublado. Então vou mostrar o lugar agora para vocês, né? Vou mostrar primeiro o equipamento que eu estou usando aqui. Ver se eu consigo voltar lá para o meu inventário. Aqui eu estou com o negócio ativado aqui, por isso que eu não estou conseguindo voltar. Vamos lá. Então tá aqui o equipamento que eu usei para pegar esse peixe. É a Jing Winner 270. Por que a 270? Porque eu estava arremessando para lá dos 50 metros, aonde eu vi que eles spawnavam entre 50 metros e entre 50 e 46 metros, que eu vi que normalmente o pessoal pegou, né? Então a espira ML 3500 e a monofilamento de 25 mm, né? Naquele esquema eu estou usando a monofilamento de 25 para ser menor do que a força da vara aqui, né, a resistência da linha da vara. Então por isso que eu estou usando essa, para não ficar forte, né? Quero ver se eu tenho a referência dela aqui, não vou ter, mas a 3 já passa lá, a monofilamento de 3 já dá 5,4 kg, então já passa, daí iria ficar a linha mais forte do que o equipamento. Então pessoal, e o lugar então é de cabeça para baixo, nesse cantinho aqui do mapa, né? Do dia parcialmente nublado, a parte da manhã. Eu vi que o pessoal pega nesse clima no período da tarde, né? Então pega também, né, nesse mesmo esquema. E no dia de sol, o pessoal estava pegando no final da tarde. No dia nublado eu não vi ninguém pegar nesse clima, então eu não sei dizer se pega, mas aqui eu sei que pega, porque eu já vi vários pegar nesse final de tarde, que depois das 19 horas, tá?
Então, o lugar é aquele lá, vou mostrar agora onde vocês vão jogar. Então, lá no lugarzinho. Quando vocês entram no mapa, vocês já vão sair direto. Direto. Deixa eu ver se consigo virar aqui para mostrar para vocês. Vocês vão sair direto. Direto aqui já. Né? Eu acho que é onde está o rapaz aqui. Ó. Daí vocês vêm um pouquinho para a direita e jogam nesse espaço em aberto aqui que tem da água. No primeiro espaço aberto. Tem um que é um pouquinho mais para lá, mas daí você tem que andar um pouquinho mais para a direita. Então, é nesse espacinho aqui. Eu vi o pessoal pegar além dos 50 metros, entre 50 metros e 46 metros. Esse peixe, se vocês virem então no vídeo, ele spawnou aqui nos 36 metros. Mas eu acho que ele veio atrás da isca porque eu sentia que ele vinha mordendo a isca desde lá. Né? Então eu acho que ele veio acompanhando a isca para ele poder pegar mais para cá. Mas vale para quem está estiver pescando jogar lá e vim até aqui, até para pegar algum peixe e fazer grana. Eu tava, confesso que eu estava jogando lá e quando dava 30 metros, 35 metros aqui, eu já abandonava, já recolhia e já jogava de novo. Beleza, pessoal? Então é isso. Vou deixar aí mais um vídeo único aí para vocês. Espero que gostem, espero que venham aqui, pegue o peixe, então. E é isso. Vou deixar um abraço aí para quem assistiu o vídeo e até mais.